ここまでのファイナルファンタジー13ツークポ。セラ、この胸に刻もう。ライエル、どうしたの？返事してよ。Fala, gamers! Brincadeira, vocês sabem que eu não tava dormindo, né? Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinde. Eu sou o professor Rio Satari e você está no Cast 42. Hoje continuamos o nosso detonado passo a passo de Final Fantasy 13 2. E, na verdade, já dá pra gente ir pro final. Vocês devem estar vendo aí a Matrix de Portais, né? A Matrix de Portais, nós já estamos aí quase no finalzinho, então não tem muito mais segredo. Nós já daríamos pra fazer o primeiro final do jogo. Porém, ainda tem alguns fragmentos que nós conseguimos pegar, então eu vou atrás desses fragmentos agora, tá? Então, é isso. A nossa aula de hoje começa agora. Episódio 5. Fluxo do tempo. Determinação. Tempo e memória, congelados em cristal. A alma de Noel está vivendo no fim dos dias. Sera caminha sem rumo pelas lembranças dele. Ela descobriu que Noel apenas queria proteger a Yeo ao lado de seu mentor e amigo, Kaios. Mas ele perdeu tudo quando Kaios o abandonou e Yeo morreu. A deusa abriu o portal para Valhalla. E Noel está prestes a passar pelo portal quando Sera finalmente consegue chegar até ele. Juntos, eles acordam do sonho e começam a procurar uma maneira de sair dessa prisão. O caminho deles está agora repleto de esperança. Beleza, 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 beleza. Tá quente aí onde vocês moram, pessoal? Aqui, pra mim, está muito, muito quente. Isso porque o ar-condicionado tá no mínimo aqui, né? Tá em 18 graus aqui. Mas tá quente mesmo assim. Beleza. Bom, então estamos aqui em Dying World, né? Aqui é uma paisagem, já não é aquele cinza, né? Ficou uma paisagem branca. Quase parecido com erva, né? Na verdade, tudo é... Tem aqui a marca de cristal. Que obviamente o pilar caiu, né? Então cobriu toda a terra aí. Beleza. Bom, então começando, nós vamos... Ó, a gente apareceu aqui. Então primeiro nós vamos para o norte. É só olhar o mapa. Deixa eu ver. Aqui. Tá o mapa aqui, né? Vocês estão vendo o mapinha aqui. Beleza. Então, norte, sul, leste, oeste. Tá? Então, norte, sul, leste, oeste, beleza? Tá bom, então nós vamos agora para Northwest, tá? É onde nós vamos pegar aí o primeiro item, que é vir exatamente pra cá. Então nós vamos subindo aqui. Beleza, aqui tem o primeiro orbe. Você obteve 1625 gil, beleza. Bom, agora nós vamos descer sentido sul para ir até a ponte, tá? Mas antes disso, ó, vocês devem ter percebido que tem um cubo aqui. Vamos matar esses bichos. Esse aqui a gente não enfrentou ainda. Beleza, esses pinguins do mal. São os pinguins tribais. Parece um... Como é que é o nome daqueles coisa que tem? É Tolkien? É Tolkien? Não, não é Tolkien. Ó. Enfim, esses pinguins do mal. Vou matar eles aqui.
beleza. Essa música da Light. 5 estrelinhas, fantástico. Não ganhamos nenhum cristal, não tem problema. Bom, beleza. Nós estamos descendo aqui, sul. Então nós temos um cubo lá, né? Vamos pegar esse cubo. Vai lá, Mog, vai, sem reclamar. Fragmento descoberto. Omega Brand. Muito bem, beleza. Bom, agora nós vamos descer aqui. Que bicho que é? Ah, legal. É o Cactuar. De platina aí. Bom, Cactuar, vocês sabem como é que é o esquema, né? Nossa, eu não troquei ainda o meu... meu sentinel. Ele paralisou o Noel, paralisou a Sera e fugiu. Beleza, eu preciso trocar meu sentinel. Ganhamos 5 estrelinhas. Mas nós não matamos ele, tá? Beleza. Bom, deixa eu trocar meu sentinel aqui. Eu pensei que eu já tinha trocado. Por algum motivo eu não troquei. Não, eu quero colocar... cadê aqui? Aqui o meu Silver... não, não é ele que eu quero trocar. Oh, caramba, viu? Quem que tava aí mesmo? Era o Green Chocobo. Cadê? Green Chocobo. O que eu quero trocar aqui é o Sentinel, beleza. Vamos colocar aqui o Silver Chocobo. Eu não tinha trocado, eu tenho certeza que eu tinha trocado, mas beleza. Vamos seguir aqui. Eu já agora estou perdido. E perdi. Ah, o portal tá lá, beleza. Então, usando o portal de referência, nós vamos pro sul, lá na direção do Red Chocobo. Aquele Chocobo maluco lá, selvagem. Esse bicho a gente já enfrentou. Que são os flãs aí de metal. Beleza, então tem essa ponte, eu ia falar porta. Tem essa ponte aqui, né? Que ela está extremamente fora aí de... de fase, né? Mas agora o Mog tá overpower. Então não tem problema, ele consegue aí fazer a ponte aparecer. Muito bem, vocês podem ver aqui do lado do Chocobo tem um cubo, né? Também fora de super fase. Beleza. Aqui nós vamos pegar... acho que é um Chaos Brand. Isso, fragmento descoberto! Chaos Brand, beleza. Bom, agora nós vamos então para o oeste. Ô, professor, é mais só você falar direita e esquerda. É, mas eu não sei que lado que você tá, né, meu? Aí eu falo direita, você vai pro lado errado. Então o oeste não tem erro, porque aqui é no mapa, né? A professora, é que eu não manjo dos pontos cardinais e tudo mais. É, então, é difícil, né? A gente aprende isso lá na quarta série. A maioria das pessoas esquecem. Ó, tem um orbe aqui, ó, fora de fase. Beleza, acho que é uma arma do Noel aqui, se não me engano. Beleza, Sacred Cross. Deixa eu ver aqui se a arma é boa. Vamos aqui em equipamento. Equipamento Guardian's Edge, é o que nós estamos usando, né? Vamos ver aqui. Sacred Cross. Beleza, é melhor, né? Beleza, vamos colocar ela aqui, só que acho que ela não tem... Ela não, né? Ela não tem bônus de ATB, mas não tem problema. Ela é mais forte. Vamos deixar ela, até porque a gente muda um pouquinho aí a arma do Noel. Agora a gente vem pra cá. Aqui são coisas pros monstros, se não me engano. É, 8 mana booster. Beleza, então agora nós vamos seguir o sul. Não, esses daqui a gente já matou. Vamos passar reto. Sai de mim! Sai de mim! Esquece, bicho! Não! Beleza, beleza. 5 estrelinhas. Não ganhamos nenhum cristal. Vamos continuar lá indo sul. Ah, não. Eu já peguei o cubo, né? Então, beleza. Vamos seguir aqui pro sul.
vocês estão vendo o portal, né? Vocês devem ter estar já vendo aqui em cima da árvore, tem um orbe, né? Então é esse orbe que nós vamos pegar agora, tá? Vamos pegar esse orbe aqui. Vamos arremessar o Mog. Sai daqui, bicho. Esquece, bicho. Cara chato. Vou pegar aqui o orbe. Vai lá, Mog. Vai viajando. Nove Power Boosters, beleza. Agora nós vamos para Northwest. Isso. Perto da chocobolinha. Aí perto dela tem... deixa eu ver... não. Perto da árvore dela tem lá, olha lá um item lá. Beleza. Bilhete platina do cassino. Aqui agora, pessoal, nós teríamos... acho que aqui essa área a gente já pegou tudo. O que nós tínhamos que pegar? Deixa eu ver o mapa aqui. Beleza. Nós estamos em Black Sands. Agora nós temos que ir para Death Sands, se não me engano. Dead Sands. Então nós vamos ter que pegar uma ponte aqui. Beleza. Sai daí. Ah, mano, que bicho chato. Beleza, 5 estrelinhas. Não ganhamos nenhum cristal. Joia. Vamos pra cá. Vai lá, Mog. Beleza. Estamos agora no The Border, mas não é no The Border que eu quero. Eu quero ir no Dead Sands. Aqui, achei. The Dead Sands, beleza. Então agora, aqui no Dead Sands, nós vamos sair daqui, porque tem monstro chato, esses caras chatos pra caramba. Sai de mim. Me esquece. Ô, bicho chato, cara. Tô pegando raiva de pinguim, mano. Caramba. Acho chato, gente. É, não tinha se viu. Beleza, pegamos aí o Vitality Essence. Então agora, deixa eu achar aqui. O que é? Não, não interessa esse. Ai, que bicho chato, mano. Beleza, 5 estrelinhas. Não ganhamos nenhum cristal. Joia. Bom, aqui tá. Tava então o orbe, né? Que a gente pegou. Então agora. Sai pra lá, seus bichos chatos, caramba.
Beleza. Ei, lá, é avião. Beleza, 5 estrelinhas. Então pegamos nenhum cristal. Ótimo, vem pra cá. Obsidian Shulker. Beleza. Deixa eu ir pra cá, não tem mais nada. Mas aqui a gente tem que ir pra cá agora. Caramba. Beleza, mais 5 estrelinhas. Sem cristal. Eles podiam dar pelo menos um cristal, né? Esses bichos chatos, caramba, mano. Nossa, é pra lá, bicho. Beleza, agora a gente tem esse cubo aqui. Esse cubo é muito importante vocês pegarem, tá? Então, esse cubo tem que pegar. Não tem conversa, tá? Por quê? Olha só o que a gente vai ganhar. O Golden Chocobo. É... agora sim. Beleza. Aqui, então. O mapinha, ó. Oh, beleza. Tá, joia. Então, agora a gente vai... agora nós vamos fazer uma caminhada. Nós vamos dar um belo de um rolê aí. Nós vamos ter que voltar lá. Lá atrás. Sai de mim, mano. Oh, que bicho chato, cara. Estrelinhas, mano, eu tô pegando raiva de pinguim, cara, na boa. Ô, louco meu, cara. Que coisa chata. Olha lá, esses bichos vão me deixar com raiva de pinguim, mano, na boa. Sai daqui, mano, ô, bicho chato. Caramba. Segue aqui o piso mais escuro, ó. E daí nós vamos voltar lá pra cidade, tá? Chato. Aqui tinha alguma coisa. Aqui tinha alguma coisa, só pra ter certeza, mas acho que não tinha mais nada. Chocobô doidão. Beaten Path. Bom, aqui você já deve se lembrar, né? Que nós viemos na parte do Dying Worlds, quando nós estávamos resolvendo os problemas do Noel. Beleza. Aqui, salvo engano. Tem um item aqui, ó. Que é um pen jumper. Jumper. Beleza. Aí o próximo item que nós vamos pegar é um mapa. Ah, não, isso aqui a gente enfrentou, né? Vamos pegar o mapa agora. Depois que nós já percorremos todo o mapa, a gente vai pegar o mapa. Podia ter pego lá atrás, tá? Lá atrás, eu digo, no vídeo passado. Mas como eu não queria pegar nenhum item no vídeo passado, eu deixei pra pegar nesse, tá? Mas se vocês quiserem pegar, pode pegar, não tem problema. É só um mapa, tá? Beleza, Map of Dying Worlds. Ok, acho que aqui... tem os bichos chatos, que nós não vamos enfrentar. Pelo menos eu não quero enfrentar. Sai daqui. Não. É aqui, ó. Aqui dentro, ó.
cubo. Olha lá. Acho que é dinheiro, acho, não? Acho que é White Cape. Não, Última Brands. Fragmento descoberto, Última Brands. Beleza. Tem mais coisa aqui ainda. Tem mais coisa que eu tô ligado. Ah, sai pra lá, bicho. Vai lá, Monk. Não, ô Monk. Ô caramba, viu, mano? Esse Monk tá me tirando, mano. Aí, cara, ô. Ô, laia, hein? Phoenix Down, beleza. Mas tem mais coisa aqui ainda. Mais coisa. Ah, quem é? Não, não quero. Sai pra lá, mano. Esses bichos. Mais alguma coisa aqui dentro? Não, acho que não. Beleza. Eu também acho que não tem mais nada. Sempre é bom dar uma conferida, né? Que o professor já tem idade. Mas a gente acaba esquecendo as coisas, né? Acontece. Pensou deixar passar um artefato? Ou um fragmento? A gente tem que voltar aqui de novo? Só porque a memória do professor não está mais funcionando? É muita coisa. Na minha cabeça, eu já não lembro de mais nada. Quem sou eu? Quem estou? Onde sou? Né? Beleza. Vou pegar mais esse item aqui. 1500 guil, beleza. Agora a gente vem pra cá pra fugir desses bichos chatos. Pra caramba. Mas tem coisa aqui. Não. Ah, sai daqui, mano. Sai pra lá, Chonchon. Vai, ô, caramba. Aqui tem um item aqui em cima, ó. Que é o White Cape. Ainda falta um Gate Seal. É um selo do portal. Que tá atrás aqui, ó. Beleza. Pegamos o selo de portal. Promises. Não, não quero enfrentar esses bichos. Agora a gente vem pra cá. Agora a gente sobe aqui. Eu acho que daria pra pegar com o Mog. Mas eu não tenho certeza. Então eu faço o seguinte. Eu vou atravessar aqui. E daí eu pego lá com o Mog. Beleza, Power Essence, acho que pegamos tudo. Acho que nós pegamos... Tem alguma coisa lá na frente? Vamos lá ver. Já viu, né? Gente, esse mapa é tão grande. Esse mapa é tão grande que eu vejo o meu computador às vezes falando... Caramba, é muita coisa pra eu fazer. Não tem mais nada aqui. Beleza? Então agora, pessoal, nós vamos aqui no Orc Drive. Vocês lembram que o Orc Drive
Deixa eu colocar meu rostinho lindo aqui pra vocês, pra você poder explicar pra vocês. Quando a Sera e o Noel se encontram, eles estão indo embora, o Warlock Drive, ele brilha. E muitas pessoas deixam passar isso despercebido. Mas não, você tem que voltar aqui. Acabou minha água. Beleza, vamos lá. Ele tá oculto aqui. Beleza, vamos examinar. Nós estamos na estátua, né? Das três damas. Beleza. Você ouviu isso? Música? Não. É alguém conversando. Espera. Essas vozes me são familiares. São as pessoas da minha aldeia. Noel, você pretende enfrentar Caius? Ele possui o coração de Etro. Se você matá-lo, estará traindo a deusa. Você tem o poder de parar as batidas de seu coração imortal. Você pode libertá-lo de seu destino amaldiçoado. No entanto, se você não tiver convicção e força, o coração do caos consumirá você. Noel, você está preparado para destruir Caius e carregar o fardo de seu pecado? Life Trigger! Caius é um guerreiro infundido com o poder da deusa. Você tem coragem de virar as costas para a deusa e destruí-lo? Eu posso fazer isso? Eu não sei, eu não posso, eu não quero matar ninguém. Bom, agora, nesse momento, não tem muita outra escolha que a gente possa fazer, né? Deve ser difícil ouvi-los. Eles estão me testando. Eu não posso ter dúvida se vou matar Caius. É algo que você tem mesmo que fazer, Noel. Ele é protegido pelo poder do caos. Para superar esse poder, ele deve ser derrotado por outro guardião como eu. Então, a única pessoa que pode deter Caius é você, então. É isso mesmo. No entanto, tenho medo que não haja outra forma de contornar isso. Beleza. Agora aparece aqui mais um artefato. Artefato-chave. É o Wild Artifact. Beleza. Vamos ver aqui, se não me engano, aqui atrás. Apareceu alguma coisa? Não, sim, talvez, quem sabe, não. Não apareceu mais nada. E aqui também não tem mais nada. Beleza. Agora, nós vamos voltar. Na verdade, nem precisa voltar, quer ver? Ó, a gente pode ir direto para o História Cruz daqui, ó. Regressão temporal desbloqueada. Academia 4XXAF. Beleza. Bom, então agora, ó, nós vamos aqui para a Academia 4XXAF. Beleza, estamos de volta à academia. Esse lugar lindo e maravilhoso. Nosso objetivo é bem simples. Nós vamos... Caramba. Nosso objetivo é bem simples, eu não lembro pra onde a gente vai. Não, é pra cá. Se não for também eu edito e pronto. Não dá nada. Ah, não é. Beleza. Ai, ai. Beleza. Vamos indo. Vocês estão rindo aí? Não é pra rir, não, meu. Vocês acham o quê? Quero ver vocês aqui. Eu me perco mesmo. Essa cidade aqui é gigantesca. É muito linda essa cidade, gente. Eu não canso de falar isso. Nossa. Muito linda essa cidade. Para com isso, cara.
Como que tem gente que fala que não gosta desse jogo, cara? Isso? Isso, agora vem aqui. Vira aqui. Vira aqui. Ahá! Vocês acham que ia esquecer, né? Não tem dessa não, meu. A gente não esquece nada, não. Beleza. Você obteve um elixir. Beleza. Ah, tem dois, beleza. Então tá joia. Bom, então agora a gente volta pra História Cruz. Volta aqui na frente do portal pra facilitar a vida de vocês, tá? Então depois vai ficar complicada aí a vida de vocês. Joia. Agora nós vamos para... Cadê? Tá aqui. Vem pra cá. Não. Aqui. Vamos para Serendipit. Beleza. Agora a gente vem pra cá. E vamos falar com a Chocobolina Amarela aqui. É claro como o dia. Vocês foram os escolhidos pela deusa. Os fragmentos que vocês carregam são a prova de sua fé em vocês. O talento Preço Camarada foi desbloqueado. O talento Salto Antigravitacional foi desbloqueado. Beleza. Aí nós temos agora dois itens que vão nos ajudar bastante daqui pra frente, tá? Beleza. Aí, pessoal, eu queria aproveitar. Por que que essa câmera tá azul? Gosto de câmera azul. Vocês gostam de câmera azul? Por que essa câmera tá azul? Quer ver? Eu já resolvo isso rapidinho. Quer ver? Vem cá, ó. Deixa eu dar um load aqui, ó. Pronto. Olha só que magavia. Beleza. Agora volta a câmera, volta o jogo. Isso, muito bem. Tá joia. Agora eu tô feliz porque agora eu estou colorido de novo. Bom, beleza. Queria aproveitar e agradecer aí ao Gui Sal. Ele chegou lá e falou: olha, tava na hora de voltar, hein? Pô, tem que jogar em inglês. A voz americana do Caio é maravilhosa. É, tava na hora de voltar, hein, Gustavo? Beleza, hein? Que bom que você gostou. É, então é isso aí, beleza. Bom, queria agradecer também ao Jorge Hostilho. Ele chegou lá, estamos de volta! Obrigadão aí pela sua presença, Jorge Hostilho. Queria agradecer também ao José Ernesto. Ele chegou lá e falou: fantástico, professor! Comecei a jogar hoje pelo Xbox One. Ainda não zerei esse jogo, pois é muito detalhado e requer muita percepção de tempo e espaço. Mas agora estou hipado. Beleza, José Ernesto. Que bom, cara, que você continuou jogando. Você fez o comentário lá ano passado, né? E eu fiquei meio assim, puxa, né? Será que o pessoal vai continuar? Não sei. Mas beleza. Então agora... É verdade, né? Agora esse mês retrasado saiu esse jogo agora, né? No Game Pass, né? Acho que foi uma coisa mais ou menos assim. Bom, mês passado, pra mim, né? Pra vocês vão assistir isso em abril. Então seria mês retrasado. Eu tô gravando em fevereiro, março. É, exatamente. Bom, amanhã já é março, né? Beleza, então. Obrigado aí pelo comentário, José Ernesto. Queria agradecer aí a minha querida Beca de Lupo Bianco. Que isso, Deus? Que nome é esse, Beca? Eu gostava mais do Beca, hashtag que sonha com guia. Beca de Lupo Bianco Del Sud. Que é esse Del Sud, cara?
Você casou, eu não tô sabendo. Você me traiu? Como assim? Oh, que papo é esse? Beleza. Ela mandou lá um monte de sorrisinho lá e ela chegou lá. Programa perfeito para sábado à noite. Tem programas melhores, né? Ficar me ouvindo não tem muita graça, não. Mas beleza, que bom que você gosta, Beca. Fico feliz. Confesso que não sei nada da história da continuação de Final Fantasy XIII 2. De Final Fantasy XIII, desculpa, né? Que seria o Final Fantasy XIII 2. E estou super curiosa para conhecer com o professor. Saudades do professor e da Lightning. Creio que essa intro seja uma das melhores que já assisti. Puxa, Beca, olha, legal. Legal que você vai dar pra conhecer bastante coisa, ainda mais nessa versão no 13.2. Eu tô lendo tudo, né? Porque tá traduzido aí pela Tribu Game. Então facilita bastante o meu trabalho. Então dá pra eu ler todo o banco de dados, né? Todo o data log. Tá? Eu espero que você goste aí da história, porque precisa, tá? Pra entender toda a fábula Nova Crystalis, precisa entender o que se passa aqui no Final Fantasy 13 e 2, tá bom? Particularmente, não consigo gostar da Sera. Então aproveitarei os momentos que a Light está aí. Então você gostou do vídeo passado, né? A Light vai aparecer bem pouco, né? Bom, já você deve ter percebido, né? Que a Light aparece bem pouco, tá? O foco mesmo é a Sera e o Noel aqui, porque como vocês viram, a Sera, ela é uma vidente. E isso vai conectar muito bem conectado no Lightning Returns. Deca, você vai amar o Lightning Returns. Porque o Final Fantasy XIII, Lightning Returns, Final Fantasy XIII, só tem Lightning. Não tem mais nada, só tem Lightning. É Lightning e é Lightning, acabou, né? Os outros, eles ficam bem coadjuvantes, mas coadjuvantes, assim, ao extremo, né? É só Lightning, não tem mais pra ninguém. Então, eu acho que aí que você vai gostar bastante aí do Final Fantasy, do Lightning Returns, tá bom? Mas assiste Final Fantasy XIII 2, que é importante pra poder entender toda a história. Tá bom, Beca? Brigadão, beijo aí. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o curtir, compartilhar o vídeo. Se não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. E vejo vocês no nosso próximo vídeo. De coração, valeu!